Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Mais um vídeo aí depois de um tempinho, estou um pouco sumido daqui. É, aconteceu muita coisa nesse tempo, eu dei uma mexida na minha carteira e não... é, eu cheguei a gravar alguns vídeos, mas eu não postei aqui no canal. Né? Tive que vender alguns ativos é, por outros motivos, mas vou gravar um vídeo aqui rápido mostrando meus dividendos desses últimos meses, aí, o dividendo que eu recebi. É agora em maio, que eu vou receber agora em junho, vou mostrar para vocês aí. Né? Fiz algumas mudanças na minha carteira, mas agora eu quero voltar. É, teve dois meses aí que eu não fiz aporte, né? também não, não gravei muito vídeo pro canal. É, pretendo voltar agora em junho a voltar aos aportes. É né? claro que vou até mostrar para vocês aqui: meus investimentos aí estão tá em um pouco mais de 16 mil. Tem uns dividendos aí, esses 84, que faz tempo que eu não. É, no revista já foi do, do mês tem algum no mês retrasado tem outros no mês passado enfim vou mostrar para vocês aí nesse vídeo né eu peço que você deixa seu like se inscreve no canal aí para dar uma força já comenta aqui embaixo como é que anda é os seus dividendos aí seus ativos né é, eu vou colocar aqui nos meus favoritos que geralmente eu coloco as ações que eu tenho na carteira e algumas que eu estou interessado, né das que eu tenho aqui é, menos Banrisul e sanepar os outros é, todas eu tenho em carteira é, se eu for comparar aqui vamos lá no meus investimentos começando aqui banco do brasil vou mostrar por cima né então todos bem acima do custo médio ó, 36 custo médio preço 44 é, está tá 1190 meu preço médio tá 10 e enfim todas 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 é, estão bem acima aqui menos tá é a copel né se baixar mais um pouco talvez eu compro apesar de ela estar tá num, num preço interessante é, aqui em proventos né não está atualizado eu vou até voltar na status invest porque aqui não aparece completo né aqui de maio tem só R$ 30,00 que é o semi e Clabim é, que ela pagou e aqui de junho tem o do Banco do Brasil que não está atualizado, só aparece da CEMIG. Então eu vou mostrar lá na Status Invest. Bom, vindo aqui na Status Invest, vocês podem ver aqui que tem da CEMIG, tem três proventos aqui, é dividendo e JCP, e aqui estão tá os valores, ó. Vai ser pago nesse meio, aqui tá a data com, né? Do ano passado, desse ano. E a data com aqui no final de junho. E aqui, né, tem as outras, é, Copel, desde o ano passado, tem Sanepar, que eu vendi ano passado, eu tinha ela, né, vendi lá em meados de, de junho do ano passado. Mas como eu passei a Datacom com as ações, eu vou receber aqui, o dia 30 do 6 foi a data com Aqui tá os valores, né, o total líquido. Aí um pouco mais de R$ da Copel, é o aqui mais é o valor mais alto aqui das ações, né? Então, do Banco do Brasil que, tá, que pagou bons dividendos ano passado e esse ano continua pagando bons dividendos. Já é o segundo, se não me engano, esse ano. Enfim, vou mostrar aqui a diferença para vocês do, do valor, né, da, da rentabilidade da carteira nesse, nesse período aqui, principalmente do, dos ativos, né, a rentabilidade das ações, a diferença. Realmente a bolsa cresceu muito nesses últimos meses. Né? Justamente os meses que eu passei fora. A gente for ver aqui a diferença do meu preço médio com o preço atual. É, como eu falei para vocês. A Copel aqui menos cresceu. Né? Digamos nesse período. Ela caiu bastante do que estava antes. E o Banco do Brasil foi o que mais valorizou com 22,50%. Então realmente é uma baita valorização das ações. Né? Clabin também cresceu muito. É o que eu tinha falado também no, no vídeo da Clabin, né? Se vocês acompanharam e se vocês lembram, eu falei: eu vou aportar em Clabin. Comprei 400 ações da Clabin né, em pouco período de tempo, porque eu já imaginava que ela não ia passar muito tempo nesse valor abaixo dos 4 reais, né? E foi justamente o que eu estava esperando. Ela cresceu muito aí em dois meses, né? É, cresceu aí em torno de quase 17% nesse, nesse meio período aí enfim então noventa aqui o mês atual para receber no mês anterior foi sessenta né na, na no investe aquele mesmo probleminha de não atualizar mas aqui no mês 5, sessenta e eu não sei se eu não sei se eu vou conseguir mostrar aqui vamos ver mês anterior que data do pagamento Bom, então teve Santander Clabin e Semig né Santander também continuando pagando bons dividendos né? então enfim pessoal eu vou tentar voltar a gravar mais vídeos aqui realmente aconteceu muita coisa eu tive que me desfazer de algumas ações é, principalmente dos fundos imobiliários né então é, nem um, a minha renda nem o meu minha reserva de emergência deu conta então eu tive que fazer esse sacrifício é, sem entrar em muitos detalhes né aqui também o vídeo não ficar longo é, tive que fazer alguns sacrifícios aí então resolvi sacrificar um pouco dos fundos imobiliários mas como eu falei pretendo voltar a aportar com, com Constância agora é uma fatalidade né entre aspas enfim também voltar a comprar fundos imobiliários aí que é sempre bom ter aquela renda ali todos os meses né igual eu vinha tendo quase em torno de 50 reais. Mas enfim, comenta aqui embaixo como é que anda as suas ações aí, se, se valorizaram muito, como é que andam os dividendos de vocês aí mensal, de ações, de fundos imobiliários. É, deixa seu like aí no canal para me dar uma força, vai ajudar bastante. Beleza? Dá essa força aí, comenta aqui embaixo, comenta qualquer coisa aí. Deixa seu like, se inscreve no canal. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Obrigado por me acompanhar. Até a próxima e valeu!